Olá, irmãos. Eu quero saudar a todos com a paz do Senhor. Nós estamos aqui para dar início à nossa Escola Bíblica Dominical, apresentando nesta primeira parte, um pouco mais cedo, algumas respostas que os irmãos nos enviam através dos vídeos para dar aos nossos irmãos a informação relacionada aos assuntos da Escola Bíblica de hoje. E hoje nós iremos dar continuidade ao nosso tema sobre a oportunidade perdida. Por quê? Porque nós estamos fazendo uma conexão dos aspectos e marcadores proféticos que são encontrados no livro de Cantares de Salomão e que se cumprem nos nossos dias. E a abordagem está sendo mais relacionada à igreja infiel que descreve Jesus, que o mundo rejeitou quando ele já tiver arrebatado a sua igreja fiel. O nosso texto básico estará ainda no livro de Cantares de Salomão, agora nos capítulos 4, 5 e 6 do livro de Cantares. Vamos então à nossa primeira pergunta. A primeira pergunta diz assim: lendo Cantares capítulos 4 a 6, quantas vezes a igreja fiel é descrita pelo noivo Jesus como sendo um jardim? Cite os versos. Quem vai nos dar essa informação, ou seja, a resposta a essa pergunta, vai ser o nosso irmão diácono André Eringer. Ele pertence à nossa igreja lá de Manhuaçu, no estado de Minas Gerais. André, a paz do Senhor, companheiro. A paz do Senhor. Respondendo a pergunta 1, a expressão jardim, ela foi citada nos capítulos 4 a 6 por 5 vezes. Nos versículos Cantares 4, versículo 12, Cantares capítulo 4, versículo 15, Cantares capítulo 4, verso 16, Cantares 5, verso 1 e Cantares 6, verso 11. A paz do Senhor. Amém, André. Muito bem colocado na sua resposta. É isso mesmo, são 5 vezes, né? São 5 vezes em que a igreja ali é mencionada pelo Senhor Jesus como um jardim. Está muito correta a sua resposta. Eu agradeço a sua resposta e agradeço a sua participação. Muito obrigado. Glória a Jesus. Sim, irmãos, partindo agora para a nossa pergunta número 2. Vamos agora à pergunta número 2, que nós vamos ler agora, que diz assim: qual a aplicação profética das expressões jardim fechado e fonte selada, descritas em Cantares, capítulo 4, versículo 12? Agora quem vai nos dar essa informação vai ser a nossa irmã Isa. Isa Giovana, ela pertence à nossa igreja lá em Caicó, uma cidade no interior do estado de Rio Grande do Norte. Irmã Isa, a paz do Senhor, irmã. A paz do Senhor Jesus, irmãos. Respondendo à pergunta número 2, a expressão jardim fechado fala de uma igreja que é propriedade do Senhor Jesus. Ela não recebe influências do mundo. A igreja, ela se alimenta somente do Espírito Santo e ela produz os frutos do Espírito nesse meio de comunhão. Já a expressão fonte selada aponta para a igreja que ela tem a proteção do sangue de Jesus. Ela tem a água, que é a palavra revelada, e é selada pelo Espírito Santo. A paz do Senhor Jesus. Amém, irmã Isa. A paz do Senhor Jesus. Que coisa maravilhosa. Podemos glorificar ao Senhor por esta ação gloriosa do Espírito Santo em nossas vidas, né? Falando exatamente da igreja como jardim fechado e também a igreja como fonte selada. Aquilo que é selado pelo Espírito Santo. Muito boa a sua participação. Obrigado pela colaboração da irmã. Glória a Jesus. Muito bem, vamos então para a nossa terceira pergunta. E a terceira pergunta vamos ler. Ela diz assim: lendo Cantares capítulo 4, verso 15, a igreja fiel é descrita como a fonte dos jardins, poço das águas vivas que correm do Líbano. A pergunta é: qual a aplicação profética da expressão que correm do Líbano? Essa resposta virá agora do estado do Ceará. E quem vai responder é a nossa irmã Amanda de Castro. Ela pertence ao grupo de senhoras da nossa igreja, lá em Quixeramobim, no estado do Ceará. Irmã, a paz do Senhor, agora, por favor, dê-nos a resposta. Respondendo à pergunta de número 3, a aplicação profética da expressão que correm do Líbano aponta profeticamente para uma igreja gentílica, uma igreja que é formada por pessoas de todos os povos e nações, de onde correm as águas vivas, que são as revelações do Espírito Santo no meio da igreja. A todos a paz do Senhor Jesus. Amém, irmã Amanda. Louvado seja o Senhor, né? Podemos ver que realmente o Espírito Santo está agindo mesmo em vários povos, em várias nações, e é o motivo de nós glorificarmos ao Senhor,
na resposta a essa pergunta da irmã relacionada à expressão que correm do Líbano, ou seja, a ação do Espírito Santo para salvar povos e nações que são nações gentílicas. Obrigado pela sua participação. Glória a Jesus. Amém. Vamos então agora à nossa quarta pergunta. A quarta pergunta diz assim: lendo Cantares, capítulo 5, verso 1, quem está falando e a que tempo profético esse verso se refere? Essa resposta virá agora dos Estados Unidos da América. Quem vai responder é o nosso irmão, o jovem Israel Paulino. Vai responder em língua inglesa. Ele pertence à nossa igreja em Worcester, lá na costa leste dos Estados Unidos. Israel, a paz do Senhor. In response to question 4, the beloved is speaking. And the prophetic text that this verse is referring to is post-rapture, when the faithful church has been removed and when the door of grace has been shut. A paz do Senhor Jesus a todos. Amém, Israel. Muito obrigado pela sua participação. Realmente, aí está a resposta relacionada ao tempo profético a que se refere, na pergunta número 5, ao capítulo 5 de Cantares de Salomão, no versículo 1. Muito bem respondida, muito obrigado pela sua resposta. Glória a Jesus. Sim, irmãos, vamos agora para a nossa quinta pergunta, que diz assim, lendo Cantares, capítulo 6, agora verso 1. A pergunta é: por que a igreja infiel é tratada como a mais formosa entre as mulheres? Então, a nossa pergunta número 5 será respondida lá por Juiz de Fora, a cidade de Juiz de Fora, no estado de Minas Gerais. E quem vai responder é o jovem Daniel Nunes, da nossa igreja em Juiz de Fora. Pelo fato dela ter sido vista pelo mundo como igreja, antes do arrebatamento, ela tinha toda a aparência de igreja fiel, mas vivia no comodismo e não abriu a porta para o amado que é Jesus. Amém? A todos a paz do Senhor Jesus. Amém, Daniel. Como você disse, né? A igreja infiel, ela teve oportunidade, sim, mas ela não abriu a porta do coração para o Senhor Jesus entrar. Muito obrigado pela sua participação. A paz do Senhor para você. Então, irmãos, continuando, vamos à nossa sexta pergunta. E a sexta pergunta diz assim, lendo Cantares, capítulo 6, agora verso 2, o que profeticamente a igreja infiel diz na expressão "o meu amado desceu ao seu jardim, aos canteiros de bálsamo, para se alimentar nos jardins e para colher os lírios"? Essa pergunta número 6, a resposta dela virá lá de Crucilândia, no estado de Minas Gerais. E quem vai responder é o jovem Guilherme. Guilherme Andrade pertence ao grupo de jovens da nossa igreja em Crucilândia, no estado de Minas Gerais. Guilherme, agora é a sua vez, a paz do Senhor, companheiro. Em resposta à pergunta de número 6, refere-se ao momento em que o Senhor Jesus já veio e arrebatou a sua igreja. A todos a paz do Senhor Jesus. Amém, Guilherme, é isso mesmo. E tem mais, né? Será um momento de grande tristeza e de grande amargura, né, para a igreja infiel, porque ela não foi arrebatada. Então é um momento de grande tristeza e de grande angústia, conforme as suas palavras na sua resposta. Obrigado, então, pela sua participação, Guilherme. A paz do Senhor para você. Glória a Jesus. Lendo Cantares, capítulo 6, agora verso 4, Tirsá é uma cidade que foi incorporada a Israel. É uma afirmação. A pergunta é, quem está falando e qual a aplicação profética das expressões Tirsá e Jerusalém? Essa resposta, ela virá do nosso irmão diácono, o Alessandro Campos. O Alessandro Campos pertence à nossa igreja em Itaquacetuba, no estado de São Paulo. Alessandro, a paz do Senhor, meu irmão. A paz do Senhor Jesus, irmãos. Respondendo à pergunta de número 7, quem está falando é o esposo, o Senhor Jesus, sobre a igreja fiel após o seu arrebatamento. Tisa é uma cidade gentílica que foi conquistada por Josué, conforme podemos ver em Josué capítulo 12, verso 24, e que aponta profeticamente para a igreja fiel que é gentílica, mostrando que o Senhor um dia alcançou as nossas vidas e nos ligou por seu sangue ao seu povo escolhido. Jerusalém aponta para Israel, que é o povo escolhido do Senhor. E quando Tisa foi incorporada a Israel, mostra que profeticamente nós, como igreja gentílica, fomos incorporados ao povo do Senhor. Amém? A todos a paz do Senhor Jesus.
Amém, Alessandro. Muito boa e bem completa a sua resposta, porque Tirsá é realmente uma cidade que foi incorporada a Israel, né, por uma batalha feita por Josué, e que ele incorporou essa cidade a Israel. E Jerusalém, naturalmente, é a cidade que já está em Israel, representa Israel. E, portanto, nós como igreja gentílica, né, nós também fomos conquistados por aquele que tem a mesma característica do nome de Josué. Josué significa o Senhor salva, mas quem nos conquistou foi o Senhor Jesus, o Salvador. E por isso nós fomos incorporados, fomos enxertados, né, a verdadeira oliveira, né, nós somos o zambujeiro bravo. Então nós fomos conquistados, muito bem colocado na sua resposta, mostrando como que nós fomos ligados, né, ligados pelo sangue de Jesus, e nos tornamos também um povo escolhido. Muito bem colocado na sua resposta. Obrigado pela sua participação, Alessandro. Glória a Jesus. Amém, irmãos. Vamos para a nossa oitava pergunta agora, que é a pergunta que foi direcionada para crianças, intermediárias e adolescentes. E a pergunta é: lendo Cantares capítulo 4, verso 12 e 15, faça uma comparação com o que está escrito em Isaías capítulo 58, verso 11. Nós vamos ter agora aqui uma sequência de respostas das nossas crianças intermediárias e adolescentes. Primeiramente, no estado do Espírito Santo, as nossas crianças lá de Eldorado do Sul, perdão, no estado do Rio Grande do Sul, as crianças lá de Eldorado do Sul vão estar respondendo a pergunta. Depois, no estado do Espírito Santo, no estado de Minas Gerais, nós vamos ter ali o intermediário Davi Nunes, lá de Juiz de Fora, respondendo também. E por último, temos lá da Itália os nossos irmãos, nossos queridos irmãos, que estão sempre participando da Escola Bíblica, ali da nossa igreja em Torino, da classe intermediários da igreja em Torino, na Itália. Muito bem, vamos às nossas respostas aqui em sequência. Pergunta para as crianças. Lendo Cantares, capítulo 4, verso 12 e 15, faça uma comparação com o que está escrito em Isaías, capítulo 58, verso 11. A igreja fiel, cheia do Espírito Santo, é como um jardim regado, cujas águas nunca faltam. A paz do Senhor Jesus. A paz do Senhor Jesus, irmãos. Eu vou responder a pergunta de número 8, amém? A resposta é a seguinte: a igreja fiel é um jardim regado, e como um manancial, cujas águas nunca faltam. Amém? A todos a paz do Senhor Jesus. Adesso faremo il paragone fra questi due testi. Cantici 4, versetto 12, che dice: Oh mia sorella, oh sposa mia, tu sei un giardino serrato, una sorgente chiusa, una fonte sigillata. E poi il versetto 15: Tu sei una fontana di giardino, una sorgente d'acqua viva, un ruscello che scende giù dal Libano. Isaia 58:11. Il Signore ti guiderà sempre, ti sazierà nei luoghi aridi, darà vigore alle tue ossa. Tu sarai come un giardino ben annaffiato, come una sorgente la cui acqua non manca mai. La Chiesa fedele è come un giardino serrato, perché non si contamina con i peccati di questo mondo. Lei appartiene solo al Signore Gesù. Lei è custodita dallo Spirito Santo. La Chiesa è un luogo sicuro e di sollievo, in cui si può trovare l'acqua per l'anima assetata. Pace del Signore Gesù. Pace del Signore. Pace del Signore. Amém, crianças, intermediários da nossa igreja ali na Itália, em Torino, na língua italiana, esta bela língua, falando ali a resposta, né, que a igreja realmente, ela pertence exclusivamente ao Senhor Jesus. A igreja é fiel, ela é um jardim fechado, porque ela não se contamina com o pecado deste mundo. Boas respostas dos nossos irmãos ali, na abertura dos trabalhos, né, da dinâmica ali, respondendo as perguntas na nossa igreja em Torino, na Itália. Também, lá de Juiz de Fora, ali a expressão usada é que a igreja fiel é um jardim regado e como manancial,
cujas águas nunca faltam, né? As águas da bênção do Espírito Santo nunca faltam. Também lá no Rio Grande do Sul, em Eldorado do Sul, né? A pergunta ali muito bem respondida, quando a igreja fiel, cheia do Espírito Santo, é como um jardim regado, cujas águas nunca faltam. Muito bem colocado, as nossas crianças, intermediárias e adolescentes, respondendo a nossas perguntas. Que bênção, glória a Jesus. Amém, irmãos. Assim chegamos ao final da nossa programação inicial da Escola Bíblica Dominical, apresentando algumas respostas através de vídeos, mas daqui a pouco nós teremos o conteúdo, ou seja, a informação doutrinária, não é, da Escola Bíblica Dominical, que será transmitida pelo pastor Gedeu Tigueiros. Eu convido você a permanecer no nosso canal do YouTube, porque daqui a pouco, às 10 horas da manhã, a Escola Bíblica estará sendo apresentada em todo o seu conteúdo doutrinário para as nossas vidas. Até lá, então, que Deus abençoe, a paz do Senhor.